Abraço a todos com a santa paz do nosso Criador. E você que achou que tinha acabado tudo esse ano, o ano está chegando ao seu fim. Muitos já entregaram os pontos, mas olha, Fogueira Santa de Israel, que era para acabar domingo passado, não é que tem uma surpresa boa para você, foi prorrogado até o dia 31 de dezembro. Amados, esse Macedão, ó, gente boa, você que achou que estava tudo acabado, já estava entristecido, pois não conseguiu participar, mas olha aí o amigão do povo aí, dando uma chance de novo para os seus fiéis participarem da Fogueira Santa. Macedão, tu é o cara, hein? Olha que tu é o cara, porque quem é que iria fazer um troço desse, rapaz? O negócio já tem acabado o prazo. É igual aquele aluno que se inscreveu no vestibular da USP, medicina, que é difícil, muita gente quer entrar lá na medicina, e ele estudou, ele tá tinindo e acredita que vai passar, que tá tudo... só que aí ele atrasa e não consegue participar do negócio, e aí chegou lá, tava os portão fechados e não conseguiu entrar para fazer a prova, ó, que droga. E aí o diretor da USP dá alta chance, danada, mas esse povo da USP é ruim. Só que você da Universal, aqui sorte, você da Universal é muito sortudo, hein? Macedão abriu o leque, escancarou de vez e agora é até o dia 31 de dezembro e olhe, até o último minuto, faltando 1 minuto para meia-noite, você ainda pode entregar o seu envelope lotadinho de dinheiro para garantir a sua vitória e entrar 2019. Rapaz, esse ano 2019 você vai entrar arrebentando, porque vai dar seu tudo na Fogueira Santa, rapaz. Ó, Macedo ainda fez assim, esfregou a mãozinha. Macedo, que coisa, hein? E essas mulas sem cabeça não queriam participar, deram só o corpo, não deram a cabeça. Hein, Macedão, rapaz, olha, esperto tu, hein? O negócio parece que tá ficando ruim, porque tu tava com o mau humor lascado nesse vídeo que tu fez aí pra xingar as pessoas de mula sem cabeça, de bobalhão, de qualquer coisa. Tu tava xingando ali de tudo quanto é coisa. Tu soltou só mula sem cabeça e... olha, se tu pudesse rasgar o verbo, hein, Macedo, hein? Rapaz, se tu fosse livre assim, tu manda umas brutas e as bestas não acordam ainda, né? Mula sem cabeça, entregaram só o corpo e ficaram com a cabeça. Olha que coisa, hein, Macedo? E as pessoas ainda vão frequentar esse troço aí teu aí, tu com esse mau humor lascado teu aí. Triste, hein? Xingar seus próprios fiéis que mantêm essa tua pirâmide financeira, esse teu troço aí, que coisa, hein? Esse vídeo aí tem alguns canais, amados. Vou indicar o canal da minha amiga Val. Lá tem esse vídeo do Macedo, tiririca da vida, xingando, todo doido lá. E falou que hoje era 1900 e bolinha, nós estamos em 2018. E depois ele corrigiu, que era aniversário dele, da esposa dele, que ele gravou esse vídeo ontem. Mas que coisa, Macedão, tá ficando tantã, hein? Tá difícil o negócio, hein? Tá complicado. As pessoas estão se segurando, hein, Macedão? Não tá tão fácil assim não, hein? Mas cadê? Tu não falava que quanto mais batia, a Universal crescia, que o negócio tava sempre bombando? O que tá acontecendo? Parece que tá minguando, não tá mais com esse poder todo aí, hein? Que esse mau humor todo aí? Por que xingar os seus próprios fiéis, os seus pastores, ó? Tacou a lenha nos pastores, Rapaz, que coisa, hein? Tá bravinho, não tá mais igual o molete, não? Quanto mais bate, mais cresce? Será que tá fazendo efeito as denúncias? Que coisa, esse pessoal não tem o que fazer, fica fazendo fofoquinha. Esse povo velho da internet aí, que... Rapaz, e olha que eu mesmo e tantos outros que eu conheço que fazem essas denúncias, tem o que fazer e muito. Trabalho bastante, mas sempre dá um tempinho para tentar alertar as pessoas que estão, ó, acordando, Macedão, o negócio tá ficando ruim, né?
Olha, Macedo, diz que quem ri por último ri melhor. E tu tá abusado, hein, Macedo? Tu tá muito abusado. Como que você xinga os seus próprios fiéis de mula sem cabeça, os seus pastores de mula sem cabeça? Como que você ataca os seus próprios seus que te mantêm, que mantêm essas regalias, que mantêm os seus patos de 500 dólares, e que você vai jantar na França de jato, e só nas mordomias, só na ostentação, com o que não foi do teu suor, mas uma hora as pessoas iam acordar, demorou, mas as pessoas estão acordando, a tua casa está caindo aos poucos, esse negócio teu ele é gigantesco, Macedo, gigantesco, e é isso que vai te destruir, porque essa máquina gigante, ela consome muito combustível, e o combustível está secando, hein, Macedo? O petróleo que abastece está acabando, hein, Macedo? Essa máquina tua vai explodir de tanto tamanho, a manutenção dela vai começar a ficar caro, pneu é caro, tudo é caro, e essa máquina vai degringolar. Tem muita gente que não acredita nisso, mas Macedo, já vem falando isso há algum tempo. Meu canal vem crescendo, outros canais aí cresceram, caíram, vai voltar a crescer, porque as pessoas têm interesse nesse trabalho que está sendo de denunciar as tuas falcatruas. E essa máquina gigantesca vai começar a faltar peça de manutenção para ela. As peças tem umas muito caras, pois tem bispo que tem amantes de 40 mil reais, 30 mil reais, tudo que sai de dízimo e de oferta, as pessoas estão se tocando, não querem manter mais essas orgias, esse luxo, essa esbanjação, toda essa maluquice, tudo com dinheiro de suor de pessoas simples, explorando a miséria, explorando os miseráveis, explorando a ignorância, explorando a fé alheia. Então, Macedo, tá chegando, a máquina tá começando a emperrar, vai ter que, olha, vai precisar... Quando tu não compra a chave do Valdomiro, hein? Macedo, compra a chave do Valdomiro, 300 conto, com a chave do Valdomiro, quem sabe essa máquina aí não volta a ligar direito aí, não dá no tranco aí. Eu sei que existem projetos aí de tentar englobar outras religiões aí, negócio aí, mas olha, eu acho que essa máquina vai emperrar, Macedo. Vai ter que reduzir essa máquina aí rápido, senão ela quebra. Vai ter que bolar planos astuciosos, senão ela vai quebrar o ano que vem ainda. Se tu não for esperto, não chega a 2022 não. Eu acreditava que fosse lá para 2025, mas parece que o negócio está dringolando de um jeito. As pessoas estão acordando, Marcelo. Quem é que vai querer manter bispo com amante, cara gastando horrores de dinheiro, e essa bagunça toda, essa maluquice toda aí, só sendo muito burro. As pessoas estão acordando, Marcelo. As mulas estão botando a cabeça para funcionar. Então, somente isso, amados. Assista o vídeo lá do Macedo no canal da minha amiga Val, Denúncias Gospel. E se inscreva no canal também para o crescimento do canal dela. Ela tem sido fantástica com todos os canais, amados. A Val, ela procura colaborar com tudo quanto é canal. Pessoa maravilhosa. Então, se inscreva lá no canal da Val. Dê aquele like no vídeo para que esse vídeo venha bombar. E para que o Macedo possa ver essa máquina dele cada dia mais emperrando mais. E você que não participou dessa fogueira santa, que encerrou no dia 16, que agora não é mais dia 16, é dia 31, rapaz, só se você for uma mula muito sem cabeça para entrar numa furada dessa. Nem na loteria da virada a gente deve jogar, mas porque isso é coisa de engano também. É uma outra fraude, mas é uma fraude do governo. Tudo bem, pode ser que um ou outro ganhe, mas é uma chance reduzida demais. E outra, você vai estar alimentando em você ganância. A gente deve aprender a viver com o que temos, aprender a viver com as nossas condições. Pois se vem uma grana gigantesca para o nosso lado e não temos preparo para lidar com isso, destruímos a nossa alma. Nós temos uma alma e temos que dar conta dela um dia. E temos que viver conforme o nosso caminhar, o nosso suor. Tudo que é demais na nossa vida pode atrapalhar. Porque a vida do Macedo deve ser muito difícil dele tomar o caminho correto.
Porque, amados, está cheio de músculos, cheio de dinheiro, cheio de coisas deste mundo. Se apegou a isso, esse desespero já velho, doente, já cheio de problemas, e querendo ainda preocupado, bravo, porque não encheram ele de dinheiro nesse estelionato às claras que é essa fogueira santa. Amados, temos a alma para dar conta. Temos que aprender o que está nas escrituras, seguir o que o nosso Salvador ensinou, honrar o teu pai e tua mãe, caminhar direito nessa face da terra, ajudar quem realmente tem necessidade. É isso, amados. É isso. Faça isso. Pratique o Evangelho no seu dia a dia. Ajuda realmente quem tem necessidade, que é a obra de Deus, que é o ser humano. A natureza, a água, as plantas, os animais, é a verdadeira obra de Deus. Não a religião do Macedo, não a religião do Franciscon, não a religião do Malafaia, não a religião do Valdomiro. Isso é a obra de homens, amados. A obra verdadeira do nosso Criador, de todas as coisas, é o ser humano, a natureza, a água e o ar. Somente isso, amados, que o verdadeiro Criador vos abençoe e venha entender. Peça entendimento, amados. Ora por entendimento. Ora pelo teu próximo. Ora pela libertação das almas, para que não caia mais em engodo de malandro algum. Somente isso, amados, que o verdadeiro Criador vos abençoe.